Boa tarde, meus amores, tudo bom? Beijinho da tia Camila. Vamos começar a nossa aulinha, tá? A nossa aulinha de ciências. Em primeiro lugar, eu quero aqui agradecer a mamãe, agradecer o papai, a vovó, o vizinho, né? Todo mundo que participou da nossa experiência, né? Isso, todo mundo que participou direto e diretamente, né? Muito obrigado, meus amores, pela dedicação, pela força. Tia Camila, na minha casa não tem copo, não tem três copos, só tem um copo, dois. Mas eu fiz, tia Camila, né? Muito obrigada, meus amores, tá? O que vale é isso, o que vale é a sua participação, tá? A sua força de vontade em aprender, em descobrir. Tia Camila, nem me fala em descobrir. Porque meu celular, meu Deus do céu, o tablet. Olha, eu tô abismada, né? Mas deu tudo certo, tá bom? Então vamos começar. E a nossa aulinha de hoje, tá? Ela vem falando sobre, lembra daquele nosso pãozinho? O pãozinho que a gente toma café, né? Que a gente lancha também, né? Então, é o pãozinho com manteiga, né? Nossa experiência, o nosso pãozinho quentinho. Pão com ovo, pão com salsicha, pão com carne, pão com presunto, pão com queijo. Tudo é bom com o nosso pãozinho. Mas vocês sabiam como foi que surgiu o pão? Vocês pensam assim, ai, o pão surgiu assim, viu? Não, meus amores, então aqui é a hora da leitura. Essa nossa leitura, ela vem explicando como foi que surgiu o pão, né? Isso, como tudo começou. Vocês sabiam que o nosso pão não era assim? E isso, ó, a farinha misturada com o fruto, ó, da árvore, chamada carvalho, né? Isso, e outra coisinha também, o nosso pão era achatado e era duro e seco. Só Deus, né? Imagina hoje um pão fofinho, gostoso, delicioso, quentinho. Além disso, né? Ele tinha que ser lavado por várias vezes, tá? Tia Camila tá lendo aqui, só fazendo um resumozinho, mas eu quero que vocês também leiam, tá? Para vocês responderem a nossa tarefinha. Ou seja, tem tarefinha? Tem sim tarefinha. Página 16 e a nossa página 17, né? Então, na página 16, como é que vocês irão fazer a tarefinha? Vão fazer a tarefinha de acordo com o texto, né? Isso com esse texto aqui sobre o pão. Porque os primeiros pães foram feitos pelo homem e eram achatados e secos. Olha a diferença, meu Deus, vocês já imaginou? O seu pãozinho que você vai comprar todo dia na padaria, né? Ser duro e ser seco. Pense, pois é, antigamente eles eram assim, né? Mas graças a Deus ele foi evoluindo, né? E foi ficando esse pão saboroso, gostoso, delicioso, né? O que agora nosso pão atual. O que que deixa a massa do pão bem macia como conhecemos hoje, né? Mãe, não vai gritar por mãe, por vó, por ninguém. Vai na internet, vai pesquisar. Isso vai procurar. Lembra do nosso fermento, que a Camila já deu essa aula, viu? Sobre fermentos biológicos, uma coisinha assim. Volta pro assunto, tá? Volta nas páginas que vocês irão fazer. Tá? E vocês irão responder. Então, temos a página 16 e agora vamos para a página 17. E na página 17, eu gostei dessa primeira pergunta. Muito, muito, muito legal. Amei, vi de paixão. Posso até colocar lá na prova. Suponha que seu melhor amigo, na sala de aula, ele faltou, né? Ficou doente, ele faltou na nossa videoconferência. Então, e ele perguntou assim: como era que você, e agora, amigo, o que é micro-organismo, né? Como era que você vai explicar para o seu amigo o que são micro-organismos, né? Tia Camila, um micro-organismo é isso? É isso mesmo. Quanto mais simples você colocar, quanto mais simples você entender, melhor você vai explicar para ele. Tanto como você aprendeu, tá? Como você vai explicar para ele: ah, mas eu pesquisei na internet, tem um monte de coisa. Calma. Lembre-se da explicação que a tia Camila deu. Voltem, né? Voltem lá, pega o textozinho, pega a sua experiência que você fez, tá? E tem tudo falando. Tá bom? Passo a passo. Que cor ficou seu micro-organismo? Cada um vai ficar uma coisa diferente, tá? Então, depois do primeiro, vai fazer o segundo. Preencha a cruzadinha relacionando o que é micro-organismo, né? Como pode ser feito o micro-organismo, né? O essencial é a produção de iogurte e queijo, ó. Tia Camila, onde é que tem isso? Vamos voltar para a página 4, tá bom?
Vamos voltar para a página 10 que vem falando, a página 8, tá bom? Então, aqui tá os assuntos. Ah, tia Camila, mas eu não consegui ver, não consegui fazer, não tive tempo. Calma, tente fazer o que você sabe, tá bom? E na nossa videoconferência, tia Camila explica para vocês. Então, página 17 e página o quê? 16, tá bom? Agora, por favor, tente fazer. E eu sei que vocês aprenderam, eu sei que vocês sabem, tá bom? Ó, beijo, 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 beijo. Fique com Deus, que Papai do Céu abençoe vocês, tá? E não esqueça, hoje, além da aulinha de ciências, a aulinha de educação física. Quero vocês, ó, caprichando, tá bom? Tchau! Beijo!